Olá galera do Kawaii, estamos aqui, o dia a dia. Agora eu vou ensinar para vocês como é que se amola uma corrente de motosserra para desfiar a madeira, né? Esse tipo de amolação aqui só faz quem é profissional. Estou com a lima própria aqui. Amola desse jeito aqui. Se der 7 vezes passada em um dente, do outro lado tem que dar todas as 7 também, em todos os dentes. Não importa o tamanho da corrente, né, a quantidade, mas o tanto de passada num dente é em todos. É desse jeito aí.